cheiroso e a rainha também. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje, temos o prazer de receber aqui em casa, né? Um casal de seguidores e amigos nossos, lá de Birigui, São Paulo, Ailton e Clarice. Então, bem-vindo. Obrigado. Tá? Vinha visitar nós, trouxe aqui umas roupas para doar, né? Um bocado de coisa aqui para a gente. Sexta barra para a gente doar. E já tomou um café aqui. Aí eu já até deu uma madeira para a Luna. Ô, neném, já deixa eu ver. Cara, não atrapalha nosso vídeo, não. O neném tá aqui, a mamãe mamou, mas tá. Querendo fazer parte, né? Querendo participar do vídeo. Apareceu, também. Aí foi um prazer receber vocês aqui, tá? Sejam bem-vindos. Se quiser mandar um alô pra família, pros amigos, fique à vontade. Aproveitar o vídeo. Nada, a gente que agradece a oportunidade de conhecer o trabalho de vocês, tá? Um prazer muito grande, obrigado por fazer esse trabalho tão bonito que vocês fazem, comoveu a gente, por isso que a gente veio até aqui, né? E que Deus continue abençoando vocês, que dá assim, muito espaço para outras pessoas também colaborarem. Da mesma forma que a gente veio aqui ajudar vocês, que abre espaço para mais outras pessoas. Que é um trabalho maravilhoso, abençoado por Deus e que vai dar muitas e muitas oportunidades para outras pessoas ajudarem vocês. Tá? Continue assim, que vocês têm tudo a crescer o canal de vocês. Dessa maneira assim, bem, né, bem aberta e bem transparente, que eu quis dizer. Obrigado, obrigado. Então, tem que agradecer também as pessoas, né? Que ajudou a gente. Doou as roupas nós trazer, né? A cesta básica mesmo, foi o irmão dele que tem uma padaria lá, né? O José e a minha cunhada Luciana também doou uma cesta básica, tá? Então, obrigado aí, como é que é o nome dele? José Aparecido, que também é inscrito no seu canal, né? José Aparecido e Luciano, um abraço e muito obrigado. Deus abençoe vocês também. Então, as pessoas que doou as coisas pra gente trazer, tá, vai entregar, né? Aqui. E aí você vai distribuir para as pessoas que você conhece e vê que precisa, né? Necessidade mesmo. Tá, a gente não vai citar nomes porque são bastante pessoas, né? Então, mas todos esses. Agradecer vocês também por nós ter dormido aqui, né? Obrigado aí. Eles nós aqui, né? Eles me ligaram ontem, estavam em Janaúba, né? Chegou em Janaúba à noite, que eles estão indo lá. Pra Candiba. Passou aqui, tá indo para Candiba, na Bahia. E ia ficar no hotel em Janaúba. Falei, não, desce para cá para... Vamos contar o CNJ aí, vem dormir aqui em casa. É assim, é simples, mas... Não, vixe, maravilhoso. Glória a Deus. Foi Deus. Bom, aí nós ficamos até tarde cruzando aqui, conversou bastante, né? É. Depois nós... Amanhã cedo tomou o café. É que o tempo é pouco, né? É curto. É porque mas já tá bom, né? Estão indo pra Bahia, né? E a visitar a mãe e as famílias também lá. É. Tem compromisso. É. Mas tá bom, tá? Tá ótimo, vixe. Foi bom demais na semana passada aqui, gente... A gente assiste vocês lá, vê lá, e quando chega aqui, você vai lá, né? Acredita que você tá naquele lugar, né? Muito porque bom. Você tá vendo lá, nunca acha que vai vir aqui, né? Aqui, aí, mas parece assim, é um lugar bem simples, mas as pessoas gostam de vir aqui, né? Maravilhoso. Ontem mesmo recebemos aqui em casa, ontem, né? Um casal lá do Rio de Janeiro também tava aqui. Só que não fizemos vídeo com ele, não. Ele, né, chegou e nós ficamos conversando aqui. E não, nem fizemos o acabou vídeo. Acabou que envolveu. Envolveu, é. Não fizemos o vídeo. Mais um abraço aí pra Liel e Débora. Tá bom? Próxima vez que vocês virem, vamos fazer um vídeo com vocês. Aí. Então tá bom. Aí, vamos lá pegar as coisas. Não, vamos pegar lá, tirar lá. E Luna tá aqui mamando meu dedo. Vai na frente que ela vamos. Vai. Vamos. Vou pegar as doações que trouxe pra nós ali. Vem cá, Nani, vem. Ela vai ficar lá agora. Vem. Vem, Nani. Deixa ela, vem. Tem roupa, hein? Olha vai... o tanto de coisa, pessoal, que trouxe. Vai dar trabalho pra você separar isso tudo, hein? Né? Pega. Thank you.
coisas que trouxeram aqui. Cesta básica, roupas, para doar. Saiu de Dona Clarice, né? A de Birigui, de São Paulo. E também o pessoal, ele falou que não foi só esse que doou, várias pessoas que doaram. Desapareceram, Luciana e outros que doaram lá. Deus abençoe vocês, tá? Mais coisas? O rapaz chegou a atender. Né? Atende o rapaz lá, que aí a gente volta. Eu vou desligar aqui, viu? Tem mais presente pra nós também agora. Aqui tá uma lembrancinha pra você. É simples, mas é de coração, tá? Obrigado, Deus abençoe, viu? Aproveitado. Deu bem pra gente também, pessoal. É. Tem mais a... Isso aqui também é todo pra nós também, ó. É. Tem mais de dentro. Guardar. São vários... Baldezinho, tem mais aqui dentro. É os pequenos. Oh. Aí. Isso aqui é pra nós. Aqui pra nós, a gente usa tudo na roda. Irmão joga tudo fora lá. Faz um polícia. A gente tem padaria tem lá. Tem padaria. Né? A gente juntou, ele juntou bastante agora pra gente trazer. Viu, cunhado? Vai fazer um bom uso aqui pra ele. José Aparecido? José Aparecido. José Aparecido, um abraço, muito obrigado. Ó. Vamos usar isso aqui. Viu? Essa semana a mãe dele comprou um na padaria. Nós compramos gordura de porco, quando ela põe banho de porco, pra conservar, né? Maravilha. Aí você diz que você matar o porco, você faz o vídeo e nós ficamos lá com vontade. Presente, mostra pra ele. É. Eu vou abrir e ver o que que é. Vai puxar, é um grampinho. Usar dia a dia aí. A gente fica muito feliz, assim, de receber vocês, o carinho, e aí vocês ainda traz ainda presente. Nós também. A gente... Aí, pessoal. Fica na roça, mas um cheiroso. Aí, ó. É que ela vende muito louco. Esse que é perfume também? Também. Também. Os dois. Isso aqui é um... Muito obrigado mesmo. Obrigado, nós ficamos muito agradecidos. E tem pra minha esposa também? Tem, vixe. É, agora é meu. Agora vamos segurar o telefone. Deixa eu receber agora. Meu velho, vai ficar cheiroso. É. Aqui, Roberto. Laver dela. Obrigada. É simples, mas é de coração, tá, filho? Aquele rapaz, esqueci de falar que o rapaz chegou ali, tava, veio pedir socorro, que a moto dele quebrou a corrente, aí arrumei pra ele a chave, ele tá arrumando ali. Dó, né? Tá pegando ele atrás do fundo aí. E ó, humor. O meu velhinho vai ficar cheiroso e a velhinha também. Ai, que maravilha. Sabonete. Querendo? Sabonete. É um sabonete. Sabonete cheiroso. Sim. Você vende esse produto lá em São Paulo? Vendo. Ah. Vendo. Sou executiva da Natura, Avon, Boticá e Jabuti. É propaganda? Pode fazer? Não. Pode, não, não pode falar. Tem nada não. Que bom, que bom. É muito Deus bom. Que abençoe. Muito obrigado, Deus abençoe. Que Deus abençoe vocês grandemente. Se vocês tivessem vindo, só a presença de vocês já era um presente. Mas ainda... Mais pra gente também. Ainda. Não tem palavra. Tá bom, Deus tá abençoe ótimo, muito tá vocês. Amém. E multiplique na vida de vocês. Amém. Tá? Amém. Quer mandar um alô pra... Vamos finalizar o vídeo, mandar um abraço pra alguma das famílias, mandar falar uma coisa, desconsideração. É, pros meus filhos que tá, o Ramon, meus netinhos que ficaram lá, que a gente já tá com saudade. Então, e pra todos que colaboraram também com essas doações que a gente trouxe, a gente, né, só tem que agradecer, e a gente, com certeza, a gente vai voltar mais vezes e trazer muito mais pra mais vocês. Pode... E vai acompanhar também a entrega, né, assim que a gente colocar. Sim, a gente, a gente assiste certinho vocês. Se gostaram de ter vindo, né? Ixi. Maravilhoso. A gente só tem que agradecer. Mas aí não vão demorar muito, pessoal, que agora é umas, deve ser umas 8 horas. É, por aí. Mas vão seguir viagem lá pra Candiba, né? Candiba, Bahia. Na Bahia, né? É. Tá longe aqui, né? Visitar a mãe do Bahia. Quero agradecer vocês, senhor. A gente só tem que agradecer. Pessoal de Candiba lá também, um abraço pra eles. É, todo o pessoal de Candiba lá. E a família. É. Família. Pra quem gosta de planta, ganhou uma muda de planta também. Ah, deixa eu mostrar. Que planta é essa aí, nega? É uma calanchoia que a gente chama ela de orelha de elefante. Olha que linda que eu ganhei, ó. Orelha de elefante? Essa não quebra daqui. É bonita mesmo. Não, vou levar ela no colo. Ela é bem fina. Dias. É, vou levar e no colo. E eu já coloquei aqui um torrão. Olha o tamanho de torrão de terra. Aí, é, acho lixo. Que vai, não vai dar. Vai dar certo. Chegar lá na Bahia e tira. Eu coloco numa... Na vasilha. É. Um taquerinho, né? Aí de levar fica mais fácil. Ixi.
ajuda muito, muito, muito naquele monte de criança que tem lá, filha. Nossa, e eu falo assim, a gente tem muito que ajudar mesmo, assim. Ajudar enquanto a gente pode, porque a gente dá em dobro pra gente. Nossa, Deus é em dobro pra gente, né? Eu já tive, assim, essa experiência. Parece que quanto mais... Vamos mais café, Sailton? Tá bom. Queijinho. Vamos separar depois? Vamos separar. Assim, eu lembro do vídeo, sabe? Telefone tocando aqui. Coisa, você ganha duas, três. Saber quem tá dando a madeira. Quer saber quem tá morrendo. Aí, Sailton vai dar agora uma madeira pra a Luna. Ela mama não morre. Ela tomou uma, ela tá querendo mais agora. Ela mostra o poço igual na vaca mesmo. Mesmo jeitinho, até o barulho que ela fazia. E quando acaba, ela fica dando aquelas cabeçadas. Chega e espuma a boca. É. Ei, Deus, que gatinha. Um mano aqui. Já encheu a barriga já. É assim, ela fica mais ligada. No dia que ela sirva de querer ficar mais agente também, não fica lá. Qual o tamanho da barriga dela? Aí, é lei de soja, né? Já tomou uma, agora é a segunda mamadeira já. Se eu fechar a porta, ela fica dando cabeçada na porta. A tosse humana. Aí eu tenho que levar ela lá e colocar a coleira nela pra ela deixar de fazer alguma coisa. Ó, mas vai acabar isso aí, ela vai querer mais ainda. É. Ela vai querer mais ainda. Mas aqui já dá 4 litros. É 4 litros já, foi 2 dessa daí, né? É 2 litros que dá essa, essa garrafa. A gente tem que controlar. A casa dela vai ter 4, 5, vamos ver. Mas nós temos que controlar, porque ela mesmo não sabe não o tamanho da barriga. Se deixar isso aí. Estoura a barriga. É, você até dá menos, né? E mais. Deixa ela comer lá no pasto, né? É. E ela gosta do capim curumi, mais do que do outro. Gosta mesmo. Não, pra ela é bom porque tem muito capim verde, né? Se for o tempo que não tem capim verde, aí é ruim, né? É, é pra comer aquele. Muito capim seco, verde. Mas que nem tem muito capim verde. Aí, pra quê? Você tira a foto dela aí. Acabou, ó. Tem mais. Ela bate a cabeça igual a vaca. Igual ela faz na vaca, pra soltar o leite, né? Aí, acabou. Não, e agora não vai deixar você quieto também, não. Tá bom, 10 voltas na faca. Tem mais, ó. Tem mais, não. Podia vir o caboclo desistir, né? É. Vai ter que enganar ela, levar lá, nega, pra lá, em, lá embaixo no gato, pra enganar ela. Senão ela vai deixar eles em paz, não. É. Acabou. Comida pra cachorrada. Mais cachorro do que gente. Acabou. Tem mais não. Vem. Vem, Luna. Vem. Engana ali, nega. Pega a madeira dele. Vem. Vai lá. Vai, neném. Bora, vai. Vem. Vem. Engana ela. Isso tá lá embaixo? Tá lá embaixo. Eu vou ver se ela vai por aí. Vamos. Tchau, Luna. Olha lá pro lugar, tá? Olha lá, pode mesmo. Dá uma dó, né, bichinho, né? Parece que. Falta pra lá, velho. Tem hora que a gente tem que amarrar ela ali um pouco, ó. Tem uma coleira naquele pé de umbu, você viu ali? Só pra ela distrair um pouco e. Ela sossegar. Sossegar, né? Pra ela esquecer, na verdade, pra ela esquecer, né? É. Mas é bom. Vamos lá pegar as coisas pra ele. Vocês gostou de ter vindo aqui passear no sítio aqui? Isso, bom aqui, né? Maravilhoso. Legal, muito bom. Muito legal aqui. Um pouco longe, né? Mas... É bem longe, deu quantos quilômetros você falou? 1.240. De Birigui aqui, né? É, de Birigui aqui. De Birigui aqui. Aí, mas valeu a pena. Mas é caminho nosso ali, né? É. Perto aqui. Valeu. Você saiu da roda só um pouco, né? Verdade, é, né? Saiu o quê? Nossa, 100 quilômetros, né? 100 quilômetros. É, de Janaúba aqui, 100 quilômetros nessa parte. É. Tá tendo tempo. E Janaúba você já passava de qualquer forma, né? É. É caminho nosso lá, é, né? É caminho. E daqui pra Candeira tem mais quantos quilômetros? 200 e pouco, né? 200 e pouco. Aham. Né? Tá. Duas horas e pouco de viagem. Uhum. Chega lá. Tá bem. É. Valeu a pena. Mas foi bom que nós conhecemos. Viu a vida real? Porque... É, vocês viram só nos vídeos, né? Agora veio. É, só nos vídeos. Veio presenciar aqui. Aí chega aqui e vê tudo. Um prazer receber vocês aqui. Muito bom. Já agradecer a você por ter dormido aqui, ter tomado café, né? Já tomou o cafezinho ali? Já tomou. Pessoal, finalizar o vídeo aqui.
Hoje recebendo aqui em casa o casal aqui, Ailton e Clarice, lá de Birigui, de São Paulo. Trouxe as doações para nós, vocês viram aí. Muito obrigado pela visita, tá? Que volte sempre. Tá bom. E que Deus acompanhe vocês na viagem também, que estão indo para Bahia agora. Obrigado. Tá bom, nós agradecer vocês por receber nós aqui, né? Desculpa o desconforto aí, imagina, que vocês dormiram na caminha ali. Vai desculpar algum. A gente que agradece de verdade, de coração. Muito feliz mesmo por ter conhecido vocês, pessoas maravilhosas vocês. Obrigado. Tá? Eu também gostei muito. Continuar vendo vocês aqui. Beleza. Deus abençoe, tudo de bom. Deus abençoe. Muito obrigada. Tudo de bom pra vocês. Obrigado pelo presente. Deus abençoe, tá? Deus abençoe, continue. Dá lembrança pro seu pai, sua mãe. Sua mãe também, né? Eu conheci ela pelos vídeos. Deus abençoe a viagem. Amém. Desculpa aí, vai lá que você tem seus afazeres. Você tá acabando de... O moço acabou de arrumar a moto lá, quebrou a corrente, ele veio aqui e pegou uma chave emprestada. Eu pulei uma resinha ali, jogar ali. É, ele dá uma saída. Ah, Deus, né? Deus também.